Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vamos para mais um vlog. Agora já é meio-dia e 10, mais ou menos. Eu acabei de sair da cama. Eu acordei mais cedo hoje, mas fiquei na cama um pouquinho de cólica e tal. Vou ficar mais um pouquinho na cama. Marcelo já adiantou tudo aí embaixo. Não sei se ele falou no vlog, né, o que que ele tava fazendo e tal, mas ele já foi na rua. Só ele só não gravou na rua, mas ele já comprou um alfacinho, uma frutinha, e eu fiquei aqui na cama enquanto ele tava nessa parte. Tô bem hoje, graças a Deus, bem melhor, cada dia melhorando mais. Vou forrar aqui minha cama para poder descer, pegar meus remédios, fazer o almoço, só o estrogonofe, que o arroz o Marcelo já fez, já adiantou tudo. Fazer só o estrogonofe, e hoje tem live às 6 da tarde, então eu não posso ficar esperando, né? Parada, tem que agir tudo, senão não dá tempo. E aí, tu ficou olhando pra lá toda hora, né? Sem querer, gente. É isso, é porque ainda mais que eu tô sem óculos, é muito ruim. É isso, bora já, vida. Gente, ajeitadinha básica na minha cama. Vou até passar um cheirinho. Até passar esse aqui, olha, de alecrim, água perfumada. Aí eu gosto de passar nos travesseiros. Eu também uso uma misturinha, é porque acabou. E a Com não fez mais. Aí ela tava usando o borrifador pra outra coisa. Aí eu acabei não refazendo a misturinha de álcool e amaciante. Aí eu gosto de passar nas cortinas. Vou borrifar aqui nas cortinas. Na cama, nas cortinas, fica tudo cheirosinho. No tapete também. Eu tô sem água aqui em cima. Eu tô levando esses copos lá pra baixo, que as meninas trouxeram ontem. E os meus remédios que eu tenho que tomar agora. Aqui tem o. Ih, até tá molhado lá, eu não vi, ó. O copo tá molhado, molhou o remédio. O anticoagulante, o Predsim e o remedinho que é pra limpar o pulmão. Aí eu vou. Isso aqui tá. Não sai, tá? É do copo. Vou descer agora, tomar meus remédios e começar o dia. E o amor? O que você está fazendo? O que você está fazendo? Tá o quê? Por quê? Eu posso? Porque você é um marido normal, né? Você lava a louça, mas você joga também, né? Pode jogar. O que que você tá jogando? Que jogo é esse? Fala aí pra gente incentivar os outros maridos a jogarem também. Ai, PUBG. Aí vocês falam pro marido de vocês assim, gente, olha, se lavar a louça, pode jogar uma sessão. O Marcelo já fez praticamente o almoço todo hoje, né, meu amor? E você hoje pode jogar duas sessões, tá? Duas partidas, tá? O Léo jogou o quê? O Léo lavou a louça hoje? O Léo que tá jogando contigo? Duvido, Léo. Você tá proibido de jogar, Léo. O jogo é só pra quem lava a louça. Só o marido que lava a louça. Viu, gente? Ele também tem lazer.
Bom, gente, ó. Depois que eu coloquei o molho, deixei ferver bem. Ó, coloquei o molho de tomate, milho, azeitona. Deixei apurar bem, um pouquinho de água, né? Deixei apurar bem. Aí agora acrescentei duas caixinhas de creme de leite. E tá pronto, estrogonofe. Só dar uma mexidinha aqui, deixar esse molho esquentar um pouquinho. E já tá pronto o nosso estrogonofe. O arrozinho. Saladinha também tá na geladeira. Já vou chamar as meninas pra elas colocarem a mesa. Porque sempre são uma coloca e a outra tira, né? Geralmente a Laura coloca e a Camille tira. É sempre assim. Vou chamar as meninas pra colocar na mesa pra gente almoçar. E já começar a se preparar pra nossa live de hoje. Ó, já estamos preparando a live de hoje. São 2h20, a gente ainda nem almoçou. Porque tá tudo meio assim, né? Mas o Marcelo já tá ali preparando tudo pra gente almoçar. Botar o chantilly no congelador e já começar a bater e tudo, pra daqui a pouco começar a nossa live. Vamos almoçar agora, a pessoa tá como? Morrendo de fome, nem parece que tomou café, não quer nem esperar a oração, já quer almoçar logo, né? É que tava falando aqui agora no Instagram, depois daqui a gente fica doente, bate uma larica que só Jesus. Então, gente, deitei no sofá, tirei um cochilo de 20 minutos, porque fui dormir muito tarde essa noite, né? Aí já vim aqui, já limpei a pia, tirei a louça da pia, passei um paninho no fogão, botei Clotilde pra trabalhar, ó. Botei ela na lavagem de uma hora, porque tem pouquinha louça, ó. São talheres, pratos, tábuas, como eu não tô afim de lavar na mão. Botei aqui rapidinho, aí botei no ciclo rápido, ó. Que faz em uma hora, rapidinho tá pronto. Nossa estruturinha aqui pra poder gravar a nossa live de daqui a pouco já tá pronta. A criança ali, ela não para de cantar. Não para de cantar, ela brinca e canta o tempo inteiro. Aqui não falta quase nada. Só tirar esse biscoitinho daqui. Esse fone o Marcelo sempre usa durante a live. Aqui tá praticamente tudo pronto. Decidi os bicos que eu vou usar, tô só esperando ele pra buscar o topper. Só esperando ele chegar com o topper. Eu ainda não decidi qual vai ser o tema do bolo de hoje, né? Aí tô esperando o Marcelo chegar com o topper. Ai, gente, tô descabelada. Vou subir enquanto ele tá indo lá buscar o topper. Eu tô doida pra mastigar alguma coisa, porque, gente, tem que controlar muito. Porque depois que eu voltei dessa parte muito ruim do Covid, tô sentindo muita fome, muita fome. Então, assim, tem que controlar muito a ansiedade, tem que controlar muita fome pra não sair comendo igual doido, tá? E assim, mas graças a Deus eu tô tendo muita fome de coisa saudável. Muita vontade de comer fruta, muita vontade de comer salada. Então isso tá minha... Eu acredito que vai me ajudar, mas tem que ter muito cuidado. Senão vou engordar igual um balão, vou explodir. Porque se eu comer na proporção da vontade da vontade de comer, que são duas coisas, né? Fome e vontade de comer. Se eu voltar a comer na mesma proporção que eu sinto essa fome, essa vontade de comer, eu vou explodir. Então é uma coisa que você tem que controlar muito. Apesar de eu estar sentindo muita vontade de comer fruta, coisas saudáveis e tal, é importante dar uma controlada, senão de bagunça, né? Gente, já acabou a live. Olha que lindo que ficou o bolo da live de hoje. Ficou muito bonito. Eli, sai daí. Ó, ficou lindo. Já acabou faz um tempão que a live foi 6 horas, né? Sai daí, criatura de Jesus. Eu nem mostrei pra vocês. Eu vim aqui rapidinho e fiz uma couve, ó. Acabei de fazer uma couve com linguiça. E tem um estrogonofe do almoço. Aí a gente vai ser a nossa janta. Não vai ter mais nada além disso. Uma couvezinha e o estrogonofe. Mari, ai Mari, couve não combina com estrogonofe. O que não combina é a couve estragando na geladeira, entendeu? Que se a gente não fizesse hoje, ia estragar. Então resolvi fazer pra não estragar, pra não perder. Baixa aí, Elis, por favor. Gente, hoje eu abri pela primeira vez a caixinha de perguntas lá no Instagram. Maria Aparecida está aqui, firme e forte. Aí eu abri a caixinha de perguntas lá no Instagram.
Vocês querem que eu pegue as perguntas que eu gravei lá, respondendo, e coloque aqui? Se vocês quiserem, eu faço um vídeo. Para com isso, Elis. Para com isso. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo, tá? Com essas perguntas. Respondi muita pergunta lá. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo separado aqui. Só colocando pra vocês também aqui, tá? As perguntas que foram feitas lá no Instagram. Ficou bem legal. Tô respondendo ainda. Ai, gente, quero pintar meu cabelo de vermelho. Me deu um negócio. Falei, ai, eu acho que quero pintar o cabelo de vermelho. Não sei, acho que eu vou usar. O que vocês não, acham? Não, mas não pode pintar. Não vermelho cereja, mas castanho acobreado. Sair um pouco desse castanho normal. Não sei, acho que eu vou mudar. Se eu voltar a fazer mais alguma coisinha... Ah, Bertinho. Para com isso, filha, para com isso. Se eu fizer mais alguma coisinha, eu mostro pra vocês. Olha só, Maria Aparecida, gente. Que ela tá sempre aqui, né? Não, tênis. Eu escolhi seu nome errado, Elis. Escolhi o seu nome errado. Eu tinha que ter escolhido seu nome. Maria Aparecida. Maria combina muito mais com você do que Elis. Ai, coisa fofa! Chega de agarramento. Não me morde, não me morde. Vamos tomar banho? Não. Tá na hora, porquinha. Você botou outro filme? Bom dia, gente. Ontem nem me despedi de vocês, né? Dormi, deitei aqui, dormi. Nem me despedi de vocês. Vim aqui, então, só me despedir. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, feito com muito carinho pra vocês. Se você gostou, não esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal, se ainda não é inscrito. E se não, segue a gente no Instagram, @mundodasdamais. Gente, o Instagram tá bombando. Ontem foi mais de 600 mensagens, né, na caixinha de pergunta. Mais de 600 caixinhas de perguntinhas lá e eu não consegui responder quase nenhuma. Minto, respondi bastante, mas assim, não deu pra responder todo mundo. Tá bombando no Instagram, corre lá pra fazer sua pergunta também, @mundodasdamais, tá bom? Um beijão pra todos e até um próximo vídeo. Tchau!